consultando, conversando com alguns amigos da cidade de Sorocaba, eles me disseram que o lateral direito Regis, que é aquele que jogou no Bahia, teve uma passagem até pelo Guaratinguetá, no interior de São Paulo, tem 28 anos. Por isso tinha todo mundo lá comemorando no CT hoje. Regis. Ô, Pascoal. Não, informação de São Paulo, achei que viu uma bomba. O Regis, a informação de Sorocaba é que ele está contratado pelo São Paulo. Ele tem contrato só até o fim do Campeonato Paulista. Informação da distante, Sorocaba. Para o... Ele só tem a... Eu vou por Cabo Grama. Vou repetir. O Regis, lateral direito do São Bento de Sorocaba, tem contrato com o São Bento até o final do Campeonato Paulista. E a informação de Sorocaba é que ele já tem tudo acertado com o São Paulo. Eu fiz algumas consultas com o pessoal de São Paulo, a informação que eu recebi é que eles estão observando o jogador, mas que ele não está contratado. Em Sorocaba, a informação é que ele está contratado e o contrato é de 2 anos com o São Paulo. É um lateral de 28 anos, jogador alto, bom no apoio, bate bem na bola de fora da área. Tem dificuldades, deficiências na marcação. Mas o jogador que o São Paulo está observando para a posição... É o lateral esquerdo ou lateral direito? Ele é alto? Regis, é um...